Salve Headbangers, salve nação, Paulo Mercury, Metal no Vale, aqui com mais um vídeo, né, da série de vídeos Metal no Vale, Melhores Momentos. Já estamos aí no 8º vídeo da série, todos os outros estão disponíveis aqui no nosso canal. Lembrando que todas as quartas e domingos, um vídeo novo pra galera, beleza? Nesse 8º vídeo, nós iremos aí estar mostrando a participação da banda Decatexia, lá de Pindamonhangaba, na 3ª edição do Metal no Vale Festival Online. A banda Decatexia, do grande amigo Brasil. Grande abraço aí, Brasil. Abraço aí pra todo mundo da banda também. Beleza? Vamos lá então, bora pro rock. Decatexia, na 3ª edição do Metal no Vale Festival Online. Bora pro rock. Até o próximo vídeo.
Só pra gente ver como é que funciona. Tá gravando, tá? Então, só pra gente tirar aqui. Ô, Marquinhos! Eita! Caí na cadeira! Cuidado aí, mano! Que gravou, cara! O legal é que gravou, né, cara? O banquinho caiu! Cuidado aí, meu! Essa porra desse banquinho, caralho!